Caros amigos e caras amigas, estamos em plena ebulição carnavalesca. Em toda parte, o ardor da alegria do Rei Momo toma conta das criaturas humanas. Naturalmente, do ponto de vista ético, trata-se de uma oportunidade de exteriorizar sentimentos abafados, conflitos, necessidades de viver alegria e, naturalmente, com caráter terapêutico, uma catarse. Uma catarse generalizada. No entanto, como toda catarse, necessita de uma orientação para que a explosão dos nossos conflitos não nos piore as marcas das próprias manifestações de desequilíbrio. O carnaval tem a sua origem no remoto Egito, quando se celebravam aos deuses, particularmente a Ísis. Posteriormente passa a Grécia e nós vemos as bacanais. Logo depois vamos viver em Roma, nas Saturnais. Espraia-se pelo mundo a partir dos bailes de máscara de Veneza. Mas é em Paris que encontra o seu apogeu e da Cidade Luz ele é exportado para o mundo. O Brasil recebe o entrudo português e ao lado desse entrudo português vem também a contribuição africanista. Os instrumentos surdos, a dor, a saudade, a necessidade de evocar os seus deuses, os fenômenos animistas, a mescla entre a sua e a religião do novo povo. E logo depois, as alegrias irrompem em toda parte. Mas a palavra carnaval é derivada de um provérbio latino, no qual se estabelece que carne nada vale. É necessário fluir-se. Cada sílaba inicial formou a palavra que hoje se torna universal. E observamos que, em latim, seria a oportunidade de comer carne pela última vez, porquanto logo mais viria a quarta-feira de cinzas, o dia do arrependimento hebraico, quando os indivíduos se cobriam de cinzas a fim de purificar-se. O carnaval é, portanto, uma festa como outra qualquer, com a agravante de que, na razão direta em que perdemos o sentido ético da vida e deixamos de lado o equilíbrio, ao mesmo tempo a parcimônia, passamos para as expressões do sexo atormentado, vivenciar o prazer até a exaustão. E logo depois, quando o sexo ficou muito cansado, o surgimento do erotismo, a nudez, mas não a nudez em si mesma, que é tão bonita, que é caracterizada pelas formas bem delineadas, mas essa nudez erótica, banal, vulgar, promíscua, que leva o indivíduo ao desespero e nunca lhe atende a sede da paixão. Nada contra o carnaval. Podemos assistir ou participar, desde que nos não deixemos impregnar pelo bafio pestífero das sensações mais amargas e das manifestações mais grotescas. Podemos recordar-nos do pensamento da decadência, quando Roma, através dos imperadores devassos, a partir de Cômodo, perdeu toda a dignidade do cidadão e logo mais se transformaria em parte dominada pelos bárbaros que a invadiriam inúmeras vezes. O carnaval, portanto, no Brasil e no mundo, é uma experiência muito interessante. Vivê-lo, aproveitar o momento, mas não esquecer que nós somos criaturas imortais. O carnaval passa, ficam as suas sequelas, e no momento em que a velhice, a enfermidade e a desencarnação chegam, como é que nos encontramos? Necessário que o carnaval faça parte do esquema de muitas de nós, mas que não nos embriague a ponto de perdermos a dignidade.